vieni qui, che è il fenomeno Ronaldo. Agora vai ser um bagulho mais sério. Vai ser mais sério agora, garotada. Então, quando é sério, a gente não pode escutar música. Não é brincadeira, não. Não é brincadeira, não. Oh, meu Deus! Ué, parabéns, irmão. Da hora. Parabéns, irmão. Parabéns, vou dar entrada no seu banho. Mora só no estralando aqui no rolê.